Daniel, você tem uma experiência bastante positiva com o e-commerce. Na sua opinião, como começar um e-commerce para pequenas, médias empresas? Como transformar o seu negócio offline num bom negócio online, na sua opinião? Eu acho que para começar um negócio, você tem que ser empreendedor de verdade. Aqui no Brasil não tem como ser empreendedor de temporada. Você tem que realmente acreditar no que você está fazendo e fazer muito bem. E para fazer muito bem e-commerce não tem muito mistério, mas tem que ter muita dedicação. Tem que estudar muito, saber muito qual a melhor plataforma utilizar, como anunciar melhor a minha loja, a rede social. Absorver o máximo possível de informação para conseguir atuar com isso. E agora? Isso vai te tirar sonos, vai deixar você praticamente ligado o tempo todo para conseguir resolver qualquer problema. Isso vai ser um trabalho muito difícil. Então a dica que eu dou é o seguinte: seja muito empreendedor e não desista nunca, porque você trabalhando, fazendo a coisa direitinho, da maneira correta, atendendo bem seu cliente, não tem mistério, vai dar certo. Deu certo para mim, porque não pode dar certo para você.